Boa tarde, gente. Tudo bem com vocês? Eu vou pedindo aí para quem puder ir abrindo as câmeras, né? Essa é a única aula que quem quiser assistir à distância, eventualmente vai Professor, poder. está mutado. Tô mutado? É verdade. Boa tarde. Agora, Tudo bem, gente? boa Agora tarde, sim, né? professor. Tudo bem? Tudo ótimo. Eu tô fora do meu ambiente normal, mas eu tenho que confessar que mesmo em casa eu esqueço desse botãozinho. Importante aí para a gente conseguir conversar. Primeira coisa que eu vou pedir para vocês, quem tiver em condições aí, abra a câmera, tá? Para mim é muito mais fácil dar aula de câmera aberta. E essa é a única aula que vocês estão sendo obrigados a assistir à distância, mas sempre vai existir essa possibilidade, tá? Mas vai existir essa possibilidade de assistir aula à distância desde que esteja com câmera aberta, tá? Hoje pode, porque nem todo mundo tem condições eventualmente de abrir câmera, mas ainda assim, peço a gentileza daqueles que puderem. Abrir a câmera torna a nossa conversa aqui muito mais próxima, né? Eu consigo ver vocês nos olhos e saber que vocês, inclusive, tem muita informação visual que é importante, né, pro professor, para a gente saber se vocês estão conseguindo acompanhar o que a gente está falando, né? Mas, de novo, hoje é nosso dia de apresentação, porque a princípio, a nossa primeira aula, nós até conversamos um pouquinho lá no nosso fórum, né? Interagir com alguns de vocês, mas num ambiente assim bastante precário. Eu já estava no aeroporto vindo aqui para a França. E então, inclusive, teve gente que deve ter inclusive participado do formulário lá do nosso fórum depois de eu ter saído, até porque já é a hora que eu embarquei, né? De qualquer forma, vou olhar depois com carinho. Não tive durante essa semana, assim, foi insano aqui. Hoje eu terminei a minha última aula aqui faz 1 hora e meia, né? Então depois hoje eu já dei 6 aulas de manhã e de tarde aqui. Aqui agora tá comecinho da noite, 6 horas da tarde. E então acabei de voltar aqui pro hotel para conversar com vocês. Então não tive realmente não tive nem tempo de voltar lá e ver o quanto foi, mas eu vi que tem lá mais de 90 mensagens que eu não tinha lido. Então legal. É assim que a gente tem que começar mesmo. Começar com bastante ânimo, bem entusiasmados. Nós vamos ter muita muita atividade nessa disciplina, né? E eu, é claro, cada professor vai chegar e dizer que a sua disciplina é a disciplina mais importante do curso, tá? Eu não quero dizer que a minha disciplina é a mais importante do curso, mas eu quero convencê-los ao longo do semestre de que essa é uma disciplina muito importante do curso, apesar de ser talvez uma das disciplinas mais tranquilinhas, porque é uma disciplina em que nós vamos falar da computação e não vamos realizar computação, tá? Então nessa disciplina aqui a gente não vai codificar nada, né? A gente vai estar sempre procurando entender de que forma que a computação funciona dentro das empresas. Em algum grau a gente vai discutir também um pouquinho de como a computação afeta a forma como a nossa sociedade funciona, porque eu acho que isso aí está ficando cada vez mais importante, tá? Até uns Alguns anos a gente usava computadores só no ambiente de trabalho ou em casa, mas usava computadores em casa para resolver problemas muito bem definidos. E assim que a gente resolvia aqueles problemas, a gente se separava dele, né? A gente deixava ele lá num canto e ia fazer outras coisas. Hoje a gente passa a maior parte do tempo que a gente está acordado com o computador na mão, né? Que é o smartphone, né? Eu não sei se a gente passa a maior parte do tempo com o smartphone na mão. Ou se o smartphone é que passa a maior parte do tempo com a gente conectado a ele, tá? Eu tenho uma certa dúvida de quem está no controle já. Inclusive, essa é uma das reflexões que ele vai ter que fazer aqui, né? O quanto a gente tem conseguido controlar a nossa vida de modo que ela não seja gerenciada pelas tecnologias que a gente usa. Em outras palavras, somos nós que estamos usando a tecnologia ou é a tecnologia que está se utilizando da gente? Tá? Então nós vamos ter assim um lado até inclusive mais reflexivo assim, que a gente tem bastante tempo para conversar, né? E aí a gente vai avaliar muitas questões assim realmente do impacto da nossa tecnologia na nossa sociedade, porque afinal de contas, se vocês estão sendo formados para desenvolver sistemas, é bom que vocês façam isso de uma forma ética, correta, né? Levando em consideração, né, a forma como esses artefatos tecnológicos que vocês vão estar criando, vão interferir na vida das pessoas, tá? Bom,
Eu queria fazer o seguinte, normalmente é provável que a maior parte das aulas a gente vai começar, inclusive já direto, toda aula eu vou deixar algumas questões de reflexão, né? Você já deve ter percebido, muitas vezes tem já um vídeo gravado de alguma aula algum ano anterior. Muitas vezes a gente tem leituras para serem feitas para aula, né? Da disciplina. E aí aparecem ali aquelas questões de reflexão. Então, na maior parte das aulas, eu acho que a gente já vai começar discutindo as questões de reflexão, tá? É provável que a gente, inclusive, quando nós estivermos lá fisicamente juntos, lá na CB202, que é a nossa salinha de aula querida de todas as sextas-feiras, né? Que a gente já sente lá, já ligue o computador e já vamos trabalhar num fórum mais ou menos como aquele que vocês fizeram na semana anterior, tá? Eu ainda quero fazer ajustes assim exatamente no formato que a gente vai adotar, porque essa é a primeira vez que eu estou ministrando essa disciplina com quatro aulas no mesmo dia, tá? E o motivo da gente ter feito isso foi porque quando a coordenadora do curso, a professora Maria Ângela, estava montando os horários de vocês, existia a possibilidade de vocês só terem duas aulas comigo na sexta e outras duas aulas num outro dia, mas daí já seria um dia que vocês teriam muitas aulas. Ela me perguntou: fica muito pesado vocês fazerem quatro aulas em seguida? E eu disse para ela: olha, é mais pesado que fazer duas, mas por outro lado, eu acho complicado eles virem aqui para terem só duas aulas por semana, né? Então, eu estou disposto a fazer essa tentativa. De novo, o pesado da minha disciplina nunca vai ser tão pesado quanto o de disciplinas que envolvem vamos dizer, um foco no detalhe que nós não vamos buscar aqui, tá? Nós estamos sempre tentando, as nossas discussões vão ser sempre, eu digo assim, em alto nível, e não é porque os outros professores estão fazendo nada de baixo nível, né? Mas em alto nível, assim, nós estamos tentando olhar para as questões ligadas à computação bem de longe, assim, como se nós fôssemos uma mosquinha na parede tentando entender o que que tá, né? Como é que as coisas estão funcionando ali, né? Então, é para ser tranquilo, é para ser aulas em que a gente vai poder debater muito, vai poder discutir muito as questões relacionadas à disciplina de fundamentos. Então, acho que vai ser tranquilo, mas eu quero ainda, eu estou mexendo um pouquinho com isso. A gente vai fazer uma parte mais prática, de repente no início a gente trabalha lá no fórum, aí de repente tem uma parte de discussão teórica logo em seguida, né? Aí de repente temos mais alguma atividade prática. Estou vendo ainda exatamente como formatar certinho, porque são quatro aulas em seguida, né? Como eu disse, como nós não tivemos uma primeira oportunidade, estou considerando isso aqui meio que o momento de eu apresentar a mim mesmo e a disciplina, né? Então, eu sou o professor Alexandre Grêmio, vocês já devem, obviamente, já viram aí, né? Nesse momento, acho que eu devo ser o professor, não o professor mais idoso, mas o professor mais antigo no nosso departamento, no departamento de informática. Eu comecei a dar aula no DAINF em 1992. Quando eu era um pouquinho mais velho que vocês, né? Eu devia ter uns 25 anos de idade. Estou com 57, então há 32, 33 anos atrás, né? E obviamente a minha visão da informática mudou bastante ao longo desse tempo. A informática mudou bastante, a minha visão mudou bastante, mas os fundamentos de sistemas não mudaram tanto, tá? Fundamentos, aliás, e nem deveriam, né? Porque fundamentos são a base sobre a qual a gente constrói o nosso conhecimento, né? A respeito de algum assunto, tá? Eu tenho um livro que eu escrevi sobre fundamentos de sistemas de informação, em 2000, né? Era um livro, esse livro foi publicado pela editora Atlas, obviamente ainda em papel, né? Em 2002, a editora Atlas me pediu para eu gerar uma nova edição, e eu perguntei para eles assim: como assim, né? Isso aqui é um livro de fundamentos, não tem nova edição, espero que eu possa manter o mesmo livro por uns 10, 15, 20 anos, né? E aí eles explicaram: não, mas é que é aquele negócio, né? Se não tiver uma nova edição, a gente não consegue vender mais livros, e o negócio da editora é vender mais livros. O negócio da editora é esse, o meu negócio não é esse, né? Enfim, para mim eu podia ficar com esse mesmo livro, não dá para fazer uma mais simplesmente fazer mais cópias, e enfim. No fim, me convenceram, escrevi uma
uma segunda edição 2 anos depois, em 2002, que era basicamente o mesmo livro com um capítulo a mais. Tá? Esses livros estão na biblioteca lá, se vocês quiserem ver essas versões originais lá em papel. E quando em 2004 ou 2005 eles me pediram para fazer uma nova atualização, aí eu falei: olha, vocês vão me desculpar, mas é um livro de fundamentos. Eu não quero fazer uma nova edição a cada 2 anos, né? Então, enfim, se vocês quiserem parar de publicar o livro, tudo bem, mas aí eles publicaram mais uma ou duas, como é que eles chamam? Tiragens daquela mesma segunda edição. E depois o livro ficou assim meio esquecido, fora por mim mesmo, né? Porque eu continuei usando com os meus alunos. Então esse livro, ele continua vivo. Vocês vão ler ao longo dessa disciplina, vários capítulos. Na realidade, vocês vão ler o livro inteiro, né? Vão discutir os vários capítulos do livro. Como eu disse, um livro de fundamentos que foi escrito há 20 anos, 22, 23, 24 anos agora, né? A primeira edição. A maior parte dele continua, eu considero assim, absolutamente ajustada aos nossos propósitos. Tem um capítulo ou outro, e eu diria assim, mais lá para o final do livro, em que a gente estava falando de comércio eletrônico, em que seguramente a gente vai poder avançar bastante com relação ao que propõe o livro, porque o que aparece lá no livro, de novo, era a princípio era o que era comércio eletrônico em 2002. Então, imaginem lá em 2002, vai lá, a Amazon já estava por aí, né? Mas, enfim, seguramente o AliExpress, os chineses, não, né? Não existia menção a eles ainda, não tinha nem ideia que eles existiam, né? E enfim, houve uma mudança, e a minha preocupação sempre no livro nunca é falar das empresas a cada momento, mas é mais entre discutir estratégias. Eu diria, talvez a principal mudança que tenha acontecido no comércio eletrônico seja o fato de que a gente discute no livro um comércio eletrônico que era baseado no que eu chamo de uma tela grande, tá? Era alguém sentado na frente do computador e eventualmente comprando ou vendendo pela internet. E nos últimos, pelo menos nos últimos 10 anos aí, a gente se acostumou com um comércio eletrônico que é muito baseado no telefone celular, né? E, portanto, tem características distintas, porque o celular a gente carrega no bolso para qualquer lugar, né? O que eventualmente pode levar a algumas diferenças. Mas, de qualquer forma, o que eu quero dizer aqui para vocês é: nós estamos estudando fundamentos, tá? E fundamentos não devem mudar radicalmente. Nem os fundamentos do comércio eletrônico mudaram, tá? E é por isso que, inclusive, os capítulos com leves ajustes que eu fui fazendo, como o livro agora está no formato eletrônico, vocês vão perceber que tem muitas, quer dizer, primeiro que esses capítulos foram evoluindo em algum grau, que eu fiz alguns ajustes no texto, né? E ao mesmo tempo que, inclusive, que tem muitos lugares lá nos capítulos que eu digo: olha, aqui temos que discutir tal coisa. Vocês vão notar lá, o livro está no formato bruto agora, porque ele serve também como uma anotação para mim mesmo, assim, né? Eu volto e meia chego lá no capítulo, aqui, ó, quando eu tiver tempo, devo escrever sobre tal coisa. Eu já esses dias estava vendo lá, tem, quando eu tiver tempo, eu escrevi isso aí em 2000 e, às vezes, em 2008, 2010, e não dá para dizer que ele nunca teve tempo depois disso, né? Porque ter tempo ou não ter tempo é uma questão de prioridade, certo? Mas não foi minha prioridade fazer aquele ajuste. Por outro lado, eu acho que é legal vamos dizer, esse formato do livro, assim, que em vários pontos vocês vão encontrar anotações minhas lá no meio, dizendo: olha, aqui acho que devia fazer, preciso complementar de tal forma, mesmo que vocês não consigam entender o que se passou na minha cabeça, que às vezes são anotações para mim mesmo ali, né? Que, só notar que, obviamente, é uma anotação, meio que um rabisco em cima do livro, né? Quando vocês, sabe, o fato de vocês perceberem isso, deve mostrar para vocês também que o livro não é algo acabado e definitivo, tá? Não existe conhecimento acabado e definitivo, nunca. E uma das coisas que eu aprendi ao começar a compartilhar com vocês essa versão eletrônica é que, inclusive, ela permite que vocês sejam muito mais críticos dela e sejam mais opinativos, né? Sejam mais capazes de dar a perspectiva de vocês. Porque vocês notam, se o próprio autor está dizendo que o texto pode ser ajustado aqui e ali, deixa eu dar o meu pitaco também, né? Deixa eu ver aqui, parece que tem gente querendo entrar. Não, acho que está tranquilo.
Então, eu queria aproveitar para esse começo da nossa aula aqui para dar uma passada geral pelo material, explicar mais ou menos como vai funcionar. Como eu disse de novo, quem tiver câmera e microfone, se quiser assistir todas as aulas do curso de casa, a princípio só deve vir, só precisa vir para fazer a prova no final do semestre. Tá? Mas de novo, isso não entendo isso aqui como um convite para empurrar vocês para assistirem de casa ou assistirem da, enfim, de onde for, tá? É só porque às vezes eu sei que pode ser mais conveniente, né, para alguém. E tem gente que, inclusive, tem gente que aprende melhor estando junto com os colegas, tem gente que aprende melhor estando sozinho. Então, essa aula sempre vai ser possível, porque eu lá na sala de aula vou estar como eu estou aqui, vou estar lá conversando com a turma, mas a minha câmera vai estar apontada para mim, vai ter um microfone e quem estiver em casa vai ouvir tudo que eu estiver falando e vai ouvir também o que os colegas estiverem perguntando em sala, tá? Eu ponho um microfonezinho lá que pega a sala inteira, a gente faz, né? A gente dá o no... Nós damos os nossos pulinhos lá para fazer a coisa funcionar, tá? Inclusive, eu pedi lá na nossa sala B202, eu pedi para eles instalarem no fundo da sala um outro projetor. Ela vai ter um projetor virado para frente para eu apresentar o material para vocês. E vai ter um projetor para trás para apresentar, para projetar as câmeras de quem tiver à distância. Tá? Então, quer estar à distância, não tem problema. Câmera aberta e microfone aberto para a hora que eu perguntar alguma coisa, poder responder e participar. Né? A gente quer permitir que vocês participem de onde for, mas tem que ser participativo, não é para estar dormindo em casa. Né? Tá certo? Dentro dessa ideia aqui de continuar, de dar uma geral do que é o curso, deixa eu só fazer um ajuste aqui na minha câmera. E eu quero começar a mostrar para vocês aí um pouco do que a gente vai fazer. Bom, na nossa primeira aula que vocês se deram, né? Era uma aula em que vocês tinham, enfim, um vídeo para assistir. E aí eu coloquei uma série de questões ali, são aquelas questões lá no fórum. Como eu disse, vamos usar bastante fórum, mas provavelmente vamos usar o fórum assim também no início da aula, para que vocês primeiro elaborem um pouco sobre as questões de reflexão e daí na sequência nós já partimos para uma discussão mais aberta em sala, tá? Como vocês podem ver aqui, tá mostrando aqui para mim Professor, que tem. Oi! tá nublado assim, o vídeo tá embaçado, Ah, tá então sabe o que você sem pode fazer para qualidade. melhorar isso? No Google Meet, eu estou usando uma câmera virtual, né? Talvez já possamos ver se isso aqui vai ajudar para vocês aí, tá? Quando eu uso a câmera virtual, você tem que ter a capturar a tua fazer a configurar o teu Google Meet para que ele capture. Acho que você tem que ir lá no configurações, deixa eu ver se é no configurações, para capturar no mais na mais alta resolução possível. Deixa eu ver se é em conf. Só ver se eu consigo achar aqui. É o vídeo do senhor, no caso. É a sua tela, não a câmera. Quando o senhor compartilhando a tela ali do Moodle, tá embaçado o Moodle. Pois é, mas é que isso justamente que ele faz é o seguinte, ele a partir desse, vamos dizer, esse formato que eu faço essa configuração, isso é legal já testar hoje aqui, porque a forma como eu configuro a minha tela, eu posso configurar eventualmente posso mudar isso aqui, simplesmente compartilhar uma janela com vocês, diminui um pouco a minha agilidade do lado de cá. Mas é que o que acontece é que como eu uso uma câmera virtual, o que vocês estão vendo agora, ele imagina que é a minha câmera. E daí ele põe o nível de detalhe que ele normalmente coloca ali na imagem, tá? Que não é suficiente. Tem uma configuração, eu estou tentando achar aqui onde é que é. Tem um lugar onde você consegue configurar. Eu acho que deve ser. Mais opções, aplicar efeitos visuais. Mais opções, que é nos três pontinhos lá. Isso, daí Três. vai em efeitos visuais. Acho que lá você consegue tirar o blur. Ah, não, mas o meu não tem blur. Eu não tenho blur do lado de Eu cá. tenho essa opção aqui, eu tenho como deixar o meu rosto nítido e o fundo com blur. Isso, não, mas não é disso que nós estamos falando. Nós estamos falando diferente. O que vocês estão olhando, o que o pessoal está reclamando é que o texto que está atrás está borrado. Tá? Esse texto está Isso. borrado não é porque que eu tenho blur aqui atrás. Professor, eu acho que aí mais opções, aí configurações, aí em vídeo.
Eu acho que é dele. Isso, eu acho que em configurações e vídeo. Quando vocês forem em vídeo, ele tem ali embaixo resolução, resolução da saída. Deixa eu tentar ver Eu se. fiz isso e não mudou, não. Tá, tem embaçado ainda. É, o meu É, tá no máximo não, e. você muda a resolução de entrada no teu caso. Eu mudei as duas aqui pro E não deu senhor. lá, não deu certo? Não. Tá os dois no máximo, alta definição e tá. Tá embaçado ainda. O meu tá Deixa aqui. eu ver aqui. Eu tô colocando. Deixa eu mudar aqui a minha resolução de saída. Vamos ver do meu lado aqui. Vejam se melhorou. É a mesma coisa. Não melhorou? Não. Não? Então vamos fazer diferente. Então, em vez de eu compartilhar dessa forma, deixa eu voltar atrás aqui. Muito curioso isso, porque a princípio era para funcionar direitinho. Mas enfim, deixa eu voltar aqui para esse formato. E aí o que eu vou fazer vai ser diferente. Eu vou aqui no Meet, eu vou apresentar. E vou apresentar uma janela, vamos ver se vai melhorar isso aqui para vocês. Fica melhor a resolução? Agora sim, agora dá para ver. Tá. Não, então vamos assim. Vamos. Então, o que eu ia dizer aqui, vocês vejam que lá da primeira semana lá, tem 95 mensagens de vocês que eu acabei não chegando a ver, que foi de novo. Na hora que eu entrei no avião, eu esqueci. Não é que eu esqueci de vocês, eu não tive tempo de lembrar de vocês, tá? Tava até uma hora antes da aula de vocês aqui, eu não tava. O meu foco ainda estava aqui nos franceses. Tá? Aí nós vamos discutir então na aula de hoje o profissional de sistema de informação. A princípio vocês devem ter lido o texto lá do Albuquerque e colegas, né? É um artigo acadêmico que foi escrito tentando compreender o currículo de sistemas de informação nas universidades brasileiras e, enfim, nas instituições de nível superior que oferecem esse curso no Brasil. Eu tinha feito também, eu tinha pré-gravado aqui uma aula a respeito disso também lá. Tô vendo aqui que nem sei de quando que é essa aula aqui, eu não pus o ano aqui, mas enfim, em algum momento lá para trás. E tinha apresentado algumas questões de reflexão. Nós vamos chegar nessas questões de reflexão na segunda metade da nossa aula de hoje, tá? Daí para a gente justamente e para a gente e que vai ser quando a gente vai avançar nessa discussão aqui do texto. Eu quero usar primeiro esse tempo inicial aqui para dar uma passada geral na disciplina inteira para vocês terem uma ideia do que vai ser, o que nós vamos estar discutindo aqui, né? Eu não lembro. Eu já tinha pedido para vocês assistirem também o vídeo do professor Guilherme Rodrigues, aqui acho que sim, né? Sim ou não? Gente, vocês estão me ouvindo? Sim. Já assistiram esse aqui também, né? Tá. Ou o teu sim foi para estão me ouvindo? É, estou ouvindo. Tá, mas vocês já assistiram esse vídeo? Acho que ainda não, professor. Não, eu não lembrava se eu já tinha Não, pedido. só assistiu da primeira aula. Oi? Só esse aqui de cima, tá. Então vamos lá. Então nós vamos. Talvez a gente converse. A gente pode até conversar um pouquinho sobre esse vídeo aqui. Senão eu vou deixar para vocês mais uma. O professor Guilherme Rodrigues é um professor mexicano. Essa palestra dele aqui, ele deu aqui no Simpósio Brasileiro de Sistemas de Informação em 2020, né? Mas a palestra está em inglês, né? E aí ele fala de, enfim, justamente da nossa área. É mais um pouco para a gente entender o que é a área de sistemas de informação. Eu sei que tem alguns de vocês que às vezes caem aqui no curso de sistemas de informação meio de paraquedas, tá? Tem aquele pessoal que queria fazer engenharia de computação
E daí resolveu fazer sistemas porque, a princípio, a nota de entrada que precisava era um pouco mais baixa. É um motivo bem razoável. Mas eu posso dizer para vocês, se por acaso foi isso que você fez, muitos de vocês ainda vão gostar de ter vindo para cá. Porque eu sempre digo que o curso de bacharelado em sistema de informação, ele forma o cara que depois vai ser o chefe lá do engenheiro da computação. Então, não é de todo ruim você, de repente, ter vindo parar nesse curso e não naquele. Mas, enfim, tem gente que veio parar aqui por acaso, não sabe, não sabia nem direito o que era sistema de informação. E nós temos que começar a entender diferença entre sistemas de informação, a ciência da computação, engenharia da computação, que mais que tem? Tecnologia de informação, que outros cursos que tem aí na área de informática? Ciência, tem um curso de ciência da informação, né? Na realidade, muita gente nem considera da área de informática, porque ciência da informação é o antigo curso de biblioteconomia, tá? Há 20 anos atrás, as escolas que hoje formam o cientista da informação formavam bibliotecários, tá? E aí, a partir de um determinado momento, o bibliotecário percebeu: poxa, mas o que eu faço aqui? Não é gerenciar informação? Então, criaram lá o curso de ciência da informação. Então, tem uma série de cursos ligados à área informática que nós temos que entender um pouquinho a diferença entre eles. Vamos gastar um pouco de tempo discutindo isso ainda hoje, tá? Aí nós vamos. Vocês vão notar, as minhas aulas estão todas aqui marcadas pela data e, a princípio, elas vão acontecer exatamente nessa data, tá? Salva, não pode, quer dizer, aquele negócio. Ninguém é dono do futuro, né? Mas, a princípio, a gente vai fazer de tudo para que elas aconteçam nessas datas, até para garantir que a gente consegue passar por tudo que a gente acha importante no programa, tá? Então, lá no dia 18 de 10, ou seja, sexta-feira que vem, nós vamos ter o nosso um encontro aqui que nós vamos estar falando do valor da informação, uma briga antiga. A área de sistemas de informação, área quem estuda, quem faz pesquisa científica em sistemas de informação, passou a década de 90 inteira. Era a minha geração de estudantes de mestrado, tá? Na década de 90 eu estava fazendo mestrado. E a gente passou aquela década discutindo se, afinal de contas, os computadores traziam valor para as empresas ou não. Parecia óbvio que traziam, porque as empresas estavam gastando dinheiro com computação, né? Por outro lado, toda vez que se tentava medir o benefício desse investimento em computação nas empresas, os indicadores se demonstravam inconclusivos. Ou seja, existia ali o que a gente chama de um paradoxo da informação. Um paradoxo de se aquele investimento leva a um resultado melhor. Tá? Então nós vamos ter aí uma semana que vem nós vamos estar discutindo o paradoxo, que a gente chama de paradoxo da produtividade da informação, né? Vamos discutir esse paradoxo da produtividade. Vocês vão precisar, para a semana que vem, vocês têm que ler a introdução e têm que ler o capítulo 1 do livro. Então os dois estão aqui já, né? Com questões de reflexão e tudo. Então, aliás, dá para saber sempre, tá? O que estiver para uma data. Tudo aquilo que tiver marcado para aquela data vira obrigação. Só nessa primeira aula que estava meio tumultuado lá, é que eu acabei não dizendo para vocês fazerem o serviço completo ali e, desculpe, e lerem também o material aqui ou assistirem também o vídeo do professor Guilherme e, eventualmente, darem uma olhada nessas diretrizes aqui, ó. Diretriz para Currículo de Sistemas de Informação 2020. Espero que pelo menos alguns curiosos já tenham dado uma olhada lá, né? Isso aqui é o mundo da informática tentando dizer o que que faz esse cara de sistema de informação. Nós vamos falar sobre isso ainda hoje, mas enfim. Semana que vem o valor da informação, tá? Discutir o paradoxo da produtividade da informática. Na outra semana nós vamos discutir um pouco mudança organizacional. E vocês vão notar que, olha, fala mudança organizacional, nem a palavra computação apareceu ali no meio, né? É que a computação é, muitas vezes, o agente que a gente usa para realizar a mudança organizacional. Então, o que acaba acontecendo, assim, é que a informática vira como é que chama, assim, o bode expiatório, o agente utilizado para realizar a mudança. E aí nós temos que entender
quando que a informática é uma boa ferramenta de mudança organizacional, e principalmente quando que nós, como profissionais da informática, vamos ser os agentes adequados para fazer essa mudança organizacional. Então, essa discussão de mudança aqui é porque, em geral, muitas mudanças organizacionais começam por uma... A desculpa é, nós vamos precisar mudar o sistema, mas mudar o sistema para quê? Ah, mudar o sistema porque ele quer mudar uma outra coisa. Então, nós estamos lá. A informática vira um agente de mudança para mudar outra coisa que não era, que não tinha nada a ver com a informática, mas que era do desejo lá do dono da empresa, dos seus gestores, né? Dos próprios usuários, enfim. E aí nós temos que compreender muito bem como é que funciona essa mudança organizacional para poder gerenciá-la da melhor forma possível, né? Vocês vão perceber logo que essa disciplina aqui ela vai falar de como que a gente faz para melhor gerir a informática. E gerir os recursos de informática, gerir profissionais da informática. Então ela é uma disciplina que está ali no meio do caminho entre a administração e a computação, né? E talvez seja inclusive uma disciplina que vai ser mais importante para vocês, apesar de ela estar sendo aqui apresentada para vocês no primeiro período, né? Porque afinal de contas nós temos que começar a entender quais são os impactos da informática no mundo. Apesar de ela estar sendo apresentada bem aqui no início, ela é uma disciplina que provavelmente vai fazer muita diferença para vocês a partir do momento que vocês começarem a assumir funções de liderança dentro das organizações que vocês estiverem trabalhando, né? E justamente essa é aquela hora que eu acho que vocês vão acabar se distinguindo dos outros profissionais de informática, porque disciplinas como essa vão dar para vocês uma visão mais abrangente, digamos assim, da organização, vão dar para vocês uma capacidade de compreender melhor quais são os problemas que precisam ser resolvidos, tá? A nossa área de computação procura formar profissionais em geral para resolver problemas, nunca para formular os bons problemas a serem resolvidos. Nós, nessa disciplina e no curso de bacharelado em sistema de informação, a gente tem um pouco essa preocupação de que vocês desenvolvam esse espírito crítico de pensar quais são os problemas relevantes a serem resolvidos. Em outras palavras, de modo que vocês possam ser quem determina o que vai ser feito na sequência. É claro que quem determina o que vai ser feito, em geral, está já numa função mais de liderança. Então, eu normalmente eu ouço assim de alunos que às vezes saíram de. Já terminaram nosso curso aqui há 8, 10 anos, de repente vem um e-mail do nada assim: Professor Alexandre, finalmente estou usando, né, no dia a dia aquilo que eu aprendi no. Não dá para dizer que aprendeu no primeiro semestre, porque vocês são a primeira turma que estão tendo essa disciplina no primeiro semestre, né? Mas até a turma anterior, essa era uma disciplina que no currículo anterior, essa disciplina estava no segundo semestre. Ainda assim, muito no início do curso, né? Mas o motivo de estar no início do curso é porque a gente já quer que vocês pensem todo o restante do curso de vocês com essa visão, que mais aí para frente eu vou estar definindo, vocês vão me ouvir falar muito aqui como visão da águia, né? A visão da águia que enxerga a floresta inteira. Não a visão do macaquinho que conhece ali meia dúzia de árvores na floresta, ou a visão da formiguinha que conhece a folha da árvore que ela está lá cortando todo dia, né, para levar alimento para o formigueiro. Tá? Então, uma aula aí, nossa terceira aula vai ser sobre mudança organizacional. Aí, na nossa quarta aula, vamos falar de estratégia organizacional. Notem, estratégia organizacional não é estratégia de TI ou estratégia de informática, né? Estratégia da organizacional e tentar entender como que a informática se ajusta aí dentro, né? Como que a informática se adapta. E quando que a informática precisa se adaptar à estratégia organizacional ou quando que a área de informática é a área que está ajudando a definir a estratégia organizacional, tá? Às vezes uma estratégia diferente que é possível porque agora a gente tem uma tecnologia melhor que ajuda, que permite fazer algo diferente, né? Então, fim de primeiro de 11, estratégia organizacional. Depois, dia 8 de 11, o impacto da TI nas organizações. É uma continuação dessa discussão aí de estratégia, mas já pensando assim, onde que a gente faz a diferença dentro da empresa e do negócio, tá? Na sequência, vamos discutir indicadores de desempenho. Talvez até um dos problemas que a gente
teve e tem lá com o tal do paradoxo da produtividade, aquela dificuldade que existia de avaliar se o investimento em TI tinha sido adequado, se era adequado, talvez estivesse relacionado ao fato de que nós não tínhamos e ainda não temos bons indicadores de desempenho para tomada de decisões sobre investimentos em TI, de uma forma geral. Tá? Nesse capítulo aqui, a gente vai discutir o porquê que isso é assim e o que a gente pode fazer para tentar, de alguma forma, mitigar esse problema, reduzir essa dificuldade que a gente tem na avaliação de investimentos em TI. Né? Depois, lá no dia 22 de 11, vamos discutir a avaliação. Desculpe, nessa aula aqui nós vamos discutir. Aqui acho que tá equivocado aqui. Nós vamos discutir o alinhamento da TI ao negócio. Tá? E esse alinhamento da TI ao negócio a partir de uma perspectiva aí de investimentos em TI. Tá? Mais para frente um pouquinho, fluxo de informação na cadeia de suprimentos. As empresas em geral, elas não estão isoladas no ambiente empresarial, tá? Elas compram de alguém, vendem para alguém. Muitas vezes, aquele para quem elas vão vender não é o consumidor, não é o cliente final, ainda é um outro elo na cadeia, né? Elas compram também de uma outra empresa que também está vendendo para elas não são o cliente final. Então existe uma cadeia, a gente chama de cadeia de suprimentos ou cadeia de valor. Essa cadeia é formada por uma empresa que vende algo para outra, que incorpora esse algo que ela comprou no seu produto e vende para outra, que de repente pega esse produto que ela comprou também e junta com mais alguma coisa, transforma num produto diferente, até que se chegue ao consumidor final, né? Como é que é o fluxo nessa cadeia da informação nessa cadeia? Nós vamos estudar esse fluxo, vamos avaliar se esse fluxo de informação é adequado, vamos avaliar de que forma a informática podia ajudar a tornar esse fluxo mais adequado, de modo que as empresas se tornem mais lucrativas. Tá? Depois vamos discutir, tem um capítulo aqui que a gente chama de intimidade virtual com o cliente, né? Discutir um pouquinho a possibilidade que a TI nos traz de fazer com que os nossos clientes interajam com os nossos bancos de dados de um jeito que ele vai adquirindo cada vez mais informação sobre eles, até o momento que a gente perceba que a gente conhece mais sobre os nossos clientes do que eles mesmos, né? Quando a gente obtém esse nível de intimidade virtual com o cliente, a gente é capaz de proporcionar negócios bem mais ajustados às necessidades dele, né? O que também permite que a gente é percebido como tendo mais valor e, portanto, que a gente pode inclusive cobrar um preço maior pelo produto que a gente está vendendo. Então, vale a pena a gente pensar nessa forma de estabelecer essa intimidade virtual com o cliente. Opa! Aqui tem. Ah, não, desculpa. Intimidade virtual. Aí, negócios digitais. Já comecei em dezembro. Negócios digitais é quando formos discutir comércio eletrônico, né? Depois, transformação digital. Não sei se vocês têm ouvido esse termo, ou já ouviram esse termo, transformação digital? Como falar, professor? É um termo relativamente novo, eu diria assim, relativamente novo dos últimos, vai lá, talvez nos últimos 8 ou 10 anos, né? Ganhou muita força com a pandemia, porque muitas empresas perceberam que se elas não se transformassem no sentido de passar a fazer eletronicamente o que antes elas só conseguiam fazer lá no mundo físico, né, elas perderiam completamente o seu mercado, tá? Mas essa transformação digital é algo que vem sendo desenhado pelo menos desde a década de 90. Inclusive, esse curso que eu estava dando aqui nesse programa de mestrado aqui na França era justamente sobre isso. Sobre o quanto as ideias que pesquisadores de sistemas de informação definiram, estruturaram lá na década de 90, ou seja, há 20 e tantos anos atrás, 30 anos atrás praticamente, o quanto aquelas ideias
formataram o que hoje a gente chama de transformação digital. E aí, dia 22, nós terminamos esse finzinho de ano, mas daí nós voltamos lá em fevereiro para terminar o nosso semestre. Você lembra que esse nosso semestre está meio quebrado aí por causa da greve, né? Voltamos lá para fazer mais um último capítulo, o capítulo 11, que é um capítulo de mercados de informação. Basicamente, discutir de que forma que produtos de informação são diferentes de produtos físicos na hora que você vai vender, tá? Por exemplo, se eu for vender, vocês vão ver aqui, vocês vão achar engraçado aqui, olha, o contrabando que eu vou levar para o Brasil aqui, deixa eu virar ali, ó. Deixa eu ver se eu consigo mostrar ali para vocês. Meu Só que contrabando. você tá com filtro de miopia, eu não tô vendo nada. Não dá para ver nada? Minha câmera tá tão Tá ruim tudo assim? embaçado. Sério? Ah, tá. Bom, Você mas. consegue ver, tipo, o que tá atrás do senhor? Só que tá mais perto mesmo. Que estranho isso. É, porque isso não é. Eu acho que aquilo que eu falei, professor, acho que você colocou o filtro sem nem perceber, aquele filtro que borra o fundo. Mas meu fundo tá borrado para vocês? O centro, sim. Esse espelho atrás de mim tá Sim. borrado? Sim, tá um pouco borrado, sim. Sério mesmo? Tá. Eu acho que pode ser só uma questão de iluminação. Que o francês também é um. Eles são diferentes, tá? É tudo aqui com iluminação meio indireta, tá? Deixa eu ver se eu vou tentar ligar uma luz, porque agora tá começando a escurecer aqui. Deixa eu ver só se eu consigo ligar aqui e ver se. O senhor saiu da tela, borrou tudo. Então, perigo tá com filtro mesmo. Perigo tá com filtro que eu não tô sabendo. Deixa eu. Será Você vai nos possível? três pontinhos, Então, professor, deixa tem eu ir que lá, acertar olha em só. acertar Eu. efeitos visuais. Três pontinhos. Efeitos visuais, daí você coloca sem nenhum filtro. Não, mas calma lá que deixa eu. Onde é que tem esses efeitos visuais? Que eu não. Para mim, os três pontinhos tem gerenciar streaming, gerenciar gravação, alterar layout, tela cheia. É aqui? Eu Está não. em aplicar efeitos visuais. Desculpa, aplicar efeitos visuais. Deixa eu ver aqui. Será que eu. E esse filtro aí? É verdade, gente. Tá com. Parece que tem um filtro mesmo. Que estranho. Planos de fundo desfocados. Ah, ele tem. O que é isso aqui? Desfoque seu plano de fundo. Desfocar um pouco. Ah, tava desfocado mesmo, gente. Melhorou? Calma, Hã? ah, agora melhorou. Olha só, Melhorou, tinha. sim. Ah, mas o engraçado Agora é. sim. Olha só, aí nós estávamos aqui com todo esse problema. Então, é curioso que quando a minha imagem estava no cantinho, usando a minha câmera virtual. Ele conseguia Então, porque não perceber que eu estava lá no funcionava. canto, aquela parte não ficava borrada, ele borrava o resto? Isso, não borrava Isso, você. Parece que estava agora é borrado. capaz da câmera Sim. virtual funcionar agora. É, agora. Não, eu nunca, ela nunca deixou de funcionar, mas é engraçado, não sei como é que aquilo ali aconteceu. Mas deixa eu mostrar lá para vocês então a muamba que eu estou levando para o Brasil agora, dá para ver? Eu só tem que Agora apontar deu na para ver. direção certa. Aquilo ali é queijo. Toda essa pilha aí é queijo. Tudo isso é queijo? Tudo isso é queijo. 5 quilos de queijo, que é o que me permitem levar. E aí eu estou levando esse queijo todo pro Brasil. Mas o que eu queria dizer para vocês ali, por que eu estou mostrando queijo? Quando a gente vai vender queijo, só para entender melhor aquela lógica dos mercados de informação ali, né? Quando a gente vai vender queijo, a gente. Obviamente, se eu vender um queijo, tem o custo de todo aquele custo de fazer aquele queijo. Se eu for vender um outro queijo, o custo de fazer esse outro queijo. Agora, quando eu faço um software, eu já desenvolvi o software, e agora ele. O que ele está aqui? Eu desenvolvi o software, e se eu quiser vender ele de novo, qual é o custo adicional que eu tenho? Nenhum. Eu posso ter um custo contratual, posso ter um contrato com o meu cliente
que eu, enfim, que eu estabeleci lá com ele, que eu não posso revender. Daí, de fato. Mas se eu não, se eu não tiver esse contrato, por exemplo, a Microsoft vende os produtos dela quantas vezes ela quiser, para quantas vezes ela quiser. Tá? Então, um produto de informação tem essa característica, é diferente do queijo, é diferente de um carro, né? E essa característica específica de permitir que você faça o esforço uma vez, mas depois dê um monte de Ctrl-C, Ctrl-V em cima daquilo, sem esforço adicional nenhum, definitivamente acaba interferindo na forma como o produto, como um produto de informação, como esse produto de informação vai ser, pode ser comercializado, tá? Não é à toa que, por exemplo, empresas como a Microsoft, durante muito tempo, fizeram relativas vistas grossas à pirataria, porque para eles era interessante que mais gente usasse o produto deles. Quanto mais gente utilizasse, mais gente ia querer usar aquele produto. Então, aqueles que estavam dispostos a pagar, pagavam. Os que não estavam dispostos a pagar, a empresa também não fazia muito, não complicava muito a vida deles, porque ela queria aumentar a sua rede de usuários. Tá? Então, nós vamos ter que discutir essas coisas, como que isso aí funciona, o que que é aceitável, o que que é eticamente aceitável, o que que é legalmente aceitável, né? E assim por diante. Tá? Então, esse é o nosso, então, nosso tema lá do dia 7 de fevereiro. Na sequência, ainda disse que era é o último capítulo do livro, mas nós ainda temos mais um tópico ali, adoção e aceitação, de TI, tá? Que é um tópico que eu estou enxertando aí, porque eu acho que é importante a gente discutir essas coisas, em algum momento lá, e foi onde eu consegui. Vamos, na primeira parte da aula, a gente vai falar de adoção e aceitação nesse dia aqui, e daí na sequência nós vamos fazer apresentações preliminares de vídeos. Deixa eu ver aqui, já acho esses vídeos, professor. Bom, então agora vamos falar da nossa avaliação para essa disciplina, tá? Eu vou avaliar vocês a partir de todas as formas como vocês interagirem. Vai ter dias que a gente vai fazer a nossa interação aqui, por meio de fóruns. Vocês têm que participar dos fóruns. Vai ter dias que a gente vai fazer a interação por meio de repente, de um Kahoot, né? Não sei se todo mundo sabe o que eu estou falando aqui, mas Kahoot é uma espécie de um joguinho eletrônico em que você pode ir participando. Então, se a gente fizer um Kahoot, você vai ser avaliado em função daquilo. Em outras palavras, em tudo que deixar rastro da sua participação na disciplina, você vai estar sendo avaliado. Eu chamo isso aí de avaliação continuada, tá? É para me mostrar, olha, tá participando das aulas, tá discutindo, tá debatendo, enfim, tá aprendendo, né? Então, a partir dessa avaliação continuada, eu vou chegar lá no final do semestre e vou dizer, ó, a tua nota de avaliação continuada é X, tá? E vocês têm, então essa vai ser uma nota. E daí vocês têm uma outra nota que é formada por apresentação desculpa, pela criação de um vídeo a respeito de algum tópico que vocês tenham aprendido na disciplina. Eu já coloquei aqui uns exemplos do que colegas fizeram no semestre anterior, e só os de 2014 e um aqui vocês vão notar que está para incluir ainda, eu não incluí, então por isso esses botõezinhos não estão funcionando, mas aqui os de 2023, 2. Então aqui eu coloquei aqui basicamente os vídeos que tiveram melhor desempenho, né? Então vocês vão criar um vídeo sobre um assunto ligado à disciplina, um vídeo de 10 minutos. E esse semestre eu ainda vou incluir mais uma terceira forma de avaliação que vai ser junto com os vídeos, tá? Em outras palavras, tá, eu tenho lá a nota de avaliação continuada e tem uma outra nota que vai ser composta vídeos, esse vídeo que vocês vão gerar e apresentar lá no final, e cortes, tá? Vocês vão escolher um dos tópicos da disciplina. Isso aí nós discutimos de repente na semana, já na semana que vem já podemos começar a pensar nisso, tá? Vocês vão dizer assim, ah, eu acho que esse tópico aqui da disciplina é um tópico que me agrada. Eu vou passar para vocês, né, aulas sobre aquele tópico, sei lá, dos últimos 5 anos gravadas em vídeo, né? E aí vocês vão pegar aquelas aulas, vocês vão assistir aquelas aulas e vão separar cortes de 30 segundos, que sejam úteis para a gente, de alguma forma, explicar alguma coisa daquilo para alguém que não seja da área de sistemas ou enfim.
Sabe, é um negócio assim, mais ou menos no, nesse estilo. Nós estamos aqui com uma ideia na UTFPR de começar a divulgar um pouco mais as coisas que a gente faz na universidade, até em redes sociais e tudo. E vocês vão gerar esses cortes. Não quer dizer que a gente vai usar esses cortes, mas vocês vão gerar e nós vamos apresentar esses cortes também, tá? De alguma forma. Ainda não tem um momento específico para apresentar esses cortes. Provavelmente ele não vai ser dentro do horário de aula, a gente vai só deixar eles disponíveis para que os colegas e para que eu façamos uma análise depois, tá? E aí, então isso aqui é a sala desse dia. E aí no dia 21 de 2, nós temos a continuação do tópico lá, adoção e aceitação de TI, né, que foi começado na aula anterior, e a apresentação final dos vídeos. Por que a gente faz essa apresentação em duas etapas aqui? Uma no dia. Uma na semana anterior aqui. Opa, cadê? Uma no dia 14, apresentação preliminar e depois a apresentação final. Porque essa apresentação preliminar, a princípio, é para vocês já estarem fazendo uma coisa meio que definitiva. Mas é ali que vai aparecer para os colegas e para mim. Puxa, o vídeo deveria ter aparecido para vocês antes até, mas ó, o vídeo ficou ou com o som muito baixo, ou tem um problema lá de alguma imagem que foi coletada que não funcionou direito, ou vocês perceberam lá que os colegas fizeram alguma coisa adicional no vídeo deles que ficou muito bacana e vocês querem acrescentar, tá? Então, basicamente, aqui a ideia é ter uma semana preliminar aqui que os colegas vão olhar para os vídeos de vocês. Todo mundo vai dar um parecer sobre o vídeo dos colegas, sobre o que que estava legal, o que que de repente não ficou tão legal. E aí vocês ainda têm uma semana para fazer eventuais ajustes, tá? Por que que eu enfatizo tanto essa criação de vídeo aqui? Porque eu vejo cada vez mais criação de conteúdo audiovisual como sendo uma competência importante para qualquer profissional, tá? Vocês daqui a pouco vão ter que mandar um currículo para empresas. Tem empresas que às vezes pedem: olha, não me mande um currículo escrito, me mande um vídeo dizendo quem você é e o que que você faz. E, quer dizer, o simples fato de vocês conseguirem se organizar para fazer isso aí, estruturar, já demonstra uma certa competência que pode ser útil na vida profissional de vocês. Não é uma habilidade de computação, mas é uma habilidade que acho que qualquer um precisa desenvolver, tá? E aí, depois disso, né, depois desse dia da apresentação final dos vídeos aqui, nós temos ainda mais uma aula para uma avaliação final substitutiva. O que quer dizer isso? Se a minha avaliação continuada, que depende basicamente, de participações em fóruns, de participações em Kahoots, enfim, do rastro que vocês deixam do rastro eletrônico que vocês deixam para mim nessa disciplina, né, e da minha avaliação do desempenho de vocês nesse sentido, né, se vocês não gostarem daquela nota, que vai ser uma nota, né, que vai envolver um monte de coisa ali, se vocês acharem: ah, não, eu acho que eu consigo ter uma nota maior fazendo uma prova, aí você faz a prova, tá? A prova vai valer 50% da nota, outros 50% são o vídeo e os cortes. Tá certo? Aqui eu ainda coloquei material que eu coloquei aqui para baixo, se vocês quiserem dar uma olhada depois também. Eu coloquei, não sei se vocês já tiveram, vocês estão bem no comecinho do curso, então não sei nem se vocês já foram apresentados à ideia das trilhas do BSI. O Bacharelado em Sistema de Informação permite que vocês, a partir de um determinado ponto no curso de vocês sigam numa direção ou em outra, né? Ou melhor, até sigam em duas ou três direções. Vocês têm que escolher, acho que, se não me engano, são três trilhas que vocês precisam fazer. E aqui, alguns anos atrás, eu gravei com professores das diversas trilhas. Nem sei se estão todas as trilhas aqui. Eu tenho a impressão que faltava uma, não lembro. Mas eu gravei com eles mais ou menos o que é aquela trilha. Então, por exemplo, tem até uma gravação comigo mesmo, né? Eu me gravei falando de sistemas de informação. Né? Tem aqui uma apresentação da professora Silvia Amélia sobre interação humano-computador. A professor Murilo, que nem é mais nosso professor na UTF, está lá na Federal, sobre teoria da computação, que é uma linha mais teórica. Professor Pelisson aqui falando de infraestrutura de redes. Professor Tiago Silva falando de sistemas inteligentes.
professor Marco Aurélio Wehrmeister falando de sistemas embarcados, professora Nádia falando de banco de dados, professor Bogdan falando de processamento gráfico. Não, eu acho que tem mais, deve ter mais uma trilha aí, pelo menos, que esteja faltando. Mas enfim, se vocês quiserem saber o que são as trilhas, dá para já assistir esses videozinhos e irem entendendo, né? E aí eu coloquei aqui embaixo ainda uma brincadeira da sessão pipoca, que é a hora da pipoca, às vezes a gente acha algum filme que está dando sopa na internet e tem a ver com os nossos assuntos, né? A gente inclui aqui para vocês assistirem. Para ser bem sincero, nem sei se todos esses vídeos, esses links estão funcionando, porque às vezes sai do. Quer dizer, como se. Que quando é filme é bem fácil de sair do ar, né? Quando dá para É ver os fácil sair do ar, outros. porque de fato, esses filmes aqui todos são filmes que têm direitos autorais e tudo. Como está fechadinho aqui dentro no nosso Moodle, a princípio eu coloquei lá, mas confesso que faz até algum tempo que eu não vejo eles aqui, mas no mínimo são títulos que vocês procurarem daí, né? Em outros espaços aí, que eles vão procurar lá ou no Netflix ou no. Na Amazon, onde for, lá pode ser que vocês encontrem para assistir. São vídeos interessantes porque tratam de assuntos ligados a essa disciplina. Tá? Essa era, vamos dizer, a passagem geral por tudo que eu queria fazer com vocês, né, antes da gente começar. Queria saber se tem alguma dúvida por enquanto, alguma. Eu acho que não, professor. Não, estamos tranquilo. Eu acho que eu vou tentar voltar para aquele. Vamos ver se agora vai funcionar lá o meu formato de com a minha câmera virtual, tá? Porque eu acho que de fato vai funcionar agora melhor para vocês, porque aí eu consigo ver vocês aqui, tá? Senão eu só vejo essa tela do que eu estou projetando. Então deixa eu tentar voltar aqui para parar de interromper essa projeção. E vamos ver se agora vai funcionar. O curioso é que para mim ele não estava mostrando como. Ficou melhor? Agora dá para enxergar. É? Agora sim. Agora dá para ver certinho. Ah, então tá bom. Porque mesmo. O curioso é que o que. Eu nem cogitei, eu falei, não tem fundo. Até porque curiosamente para mim não estava aparecendo borrado aqui. Na minha tela não aparecia borrado. Então coisa da. Mas eu nem cogitei que pudesse ser isso, porque eu não tinha mudado, né? Embora com a informática tenha essas coisas. Você não mudou nada, mas ela. Você acha que não mudou nada? Você mexeu numa tecla que deu. Fez alguma coisa que era um atalho lá para fazer aquela mudança, né? E eu sei que uma coisa que acontece com muita frequência é justamente isso. Se você é do teu lado, está recebendo em baixa resolução, é claro, se começa a ver texto relativamente pequeno, fica ruim. De qualquer forma, vocês vão notar que. Para aqueles que forem assistir minhas aulas online, eu não uso PowerPoint, eu só uso o material que eu disponibilizo para vocês, tá? Então, o que quer que eu esteja acessando, você consegue estar acessando a mesma coisa de casa a partir do Moodle, tá? Bom, então vamos lá para começar aqui a nossa discussão do nosso tópico de hoje aqui, né? O texto do. Deixa eu só puxar aqui para aparecer na tela de vocês aqui o texto dos professores lá da USP, né? Educação em Sistemas de Informação no Brasil, uma análise da abordagem curricular em instituições de ensino superior. E o que eu queria ver com vocês aqui é, bom, primeiro, o que que chamou mais a atenção de vocês nesse texto que vocês leram? Esse começo está em inglês, né? Oi? Por que só esse começo está em inglês? Deixa eu ver qual começo está em inglês. Né? O título dele está em português. E aí o título? Você diz o título? É aí, ó. Isso Por aqui é que o só isso título. está em inglês? Deixa eu ver aqui. Education Information Systems in Brazil. Ele só. É a mesma coisa É que o está ali, título. É o legal. título. Muitas vezes em artigos, que a gente chama de artigos acadêmicos,
Muitas vezes ele tem que apresentar o título em português e em inglês, e muitas vezes tem o. Oh, aqui, aqui também, ele tem o resumo e o que ele chama de abstract, que é o resumo de novo em inglês, tá? Mas nós estamos interessados no conteúdo geral aqui. O que vocês leram aí que vocês acharam curioso, que chamou atenção? Peraí, que eu vou ter que dar um zoom pra ler, professor. Eu sou minha mesmo. Não, mas não, eu nem quero que você leia daqui agora. Não é para ler aqui o que está na tela. Eu só quero que vocês lembrem o que vocês leram. Esse aqui vocês leram, né, gente? Esse foi o que vocês leram. Na conclusão lá que ele fala que. Tem muito mais área da parte social do que o recomendado em vez da parte de SI, né? Mas isso aonde? Em que instituições? Você está falando da conclusão? Deixa eu ver, a conclusão tá. No geral, acho, né? Não sei se ele especifica. Acho que especifica, tá? É, não lembro. É porque na realidade tem uma diferença entre eles olharam para, fizeram uma análise, tentaram primeiro descobrir se havia diferença entre as universidades públicas e as universidades particulares, tá? Aí existia alguma diferença, tá? Ter aulas da ter disciplinas da área de sociais até é algo bastante interessante num curso de sistemas de informação, tá? Porque são justamente essas aulas lá da sociologia ou da administração, né? Administração e sociais aplicadas, né? Que vão ajudar a gente a criar aquilo que eu tenho chamado, que eu chamo aqui de visão da águia, tá? De olhar para uma situação, olhar para o ambiente com uma, né, a distância suficiente para conseguir entender como que aquilo ali interfere no em tudo que acontece à volta, tá? Quem mais, gente? E por que essas câmeras estão fechadas? Quem mais? Quem pode abrir câmera e abra a câmera, gente. Nós temos que, de novo, então começar a nos conhecer aqui, né? Esse negócio de câmera fechada é pandemia. Para mim isso não tem nada a ver. Na pandemia você estava de pijama em casa, tudo bem, né? Mas agora nós não estamos de pijama. Nós já estamos todo mundo super ativo, né? Eu tava com ele ligado, senhor, mas eu desliguei porque tá chovendo aqui, a net tá muito ruim. Entendi. Travado. Vamos lá, alguém tem alguma coisa a dizer? Se não, a minha sugestão vai ser que a gente vá pro fora. Agora, se vocês não têm nada a dizer por enquanto, eu vou dizer o seguinte: tá na hora de vocês começarem a aprender, né? Comecinho, primeiras semanas de aula, né? Vamos dizer, num curso que é uma transição, né? Vocês estão saindo lá do ensino médio, que usa outros métodos e tudo, mas aqui no curso superior a gente tem que botar a cara, dar a cara a tapa. Vocês têm que ler esses textos e tem que trazer as ideias de vocês, tá? Eu não vou ficar aqui repetindo o que está escrito em, né? Tá escrito. Aliás, os autores são referência no assunto, né? O que nós podemos fazer é alguma discussão, entender, procurar entender o que eles estão discutindo ali, né? Mas, de novo, eu não vou ficar dando uma de papagaio aqui, repetindo o que eles escreveram. Eles escreveram, vocês leram, né? E aí a gente conversa, tá? Então é muito importante essa leitura prévia, tá? Nós vamos ter. Nós temos essa situação que a nossa aula vai ser uma vez por semana só, mas vocês têm que chegar com a carga de leitura para aquela aula. Tá? Posso garantir para vocês que vocês têm disciplinas muito mais pesadas do que essa, mas essa disciplina exige de vocês um pouco de tempo, né? Assim, para cada 4 horas que nós temos em sala, eu diria que vocês pronto, vocês precisam de mais umas 6 ou 8 horas para se organizar ao longo da semana, ao longo do fim de semana, tá? Para conseguir vir para cá preparado. Mas uma coisa que eu acho que é sempre muito importante, né? Nesse momento da vida de vocês,
essa é a melhor hora que vocês têm para aprender. Sabe por quê? Porque o tempo de vocês vale muito pouco. É bem isso, vocês podem achar. Como que meu tempo vale pouco? O tempo de vocês vale muito pouco. Eu sei que tem alguns aí já querendo se entusiasmar, às vezes no primeiro período, não, no segundo o cara já quer fazer estágio, né? Quer fazer estágio para ganhar lá R$ 1.000, R$ 2.000 por mês, tá? E aí eu digo, cara, a pior coisa que você pode fazer é isso, porque o teu tempo vale pouco, se eles vão te pagar pouco. Pode até parecer muito, mas é pouco. E quanto mais você se abraçar com pouco no início do curso, mais você define que é pouco o que você vai ganhar o resto da vida. Tá? Nós temos que aproveitar esse tempo de faculdade de vocês para estudar o máximo que vocês puderem, para que vocês de fato se destaquem da média e que vocês sejam realmente muito melhores do que a média dos outros estudantes de informática que estão por aí, né? Então vocês vão ter que ser tão bons quanto os engenheiros da computação na computação em si, porque vocês vão disputar as mesmas vagas com eles. E vocês vão ter que ser melhores do que eles em sistemas de informação, porque, afinal de contas, esse é o curso de vocês. Lá na frente vocês vão querer ser os chefes deles, e para ser os chefes deles vocês têm que ser bom nisso, tá? Agora, a única forma de ficar bom em alguma coisa é a gente gastar, eu chamo isso aí de horas bunda cadeira, né? Tem que sentar e estudar mesmo. E é muito melhor estudar a R$ 10 a hora, não é que é muito melhor, é muito mais barato estudar a R$ 10 a hora do que estudar a R$ 400, R$ 500 a hora, né? Quem cobra R$ 400 a hora pelo trabalho que faz, não tem mais o mesmo tempo de estudo. Ou pelo menos é aquele tempo que, se ele estiver estudando, ele está deixando de ganhar R$ 400, R$ 500 por hora. Então a hora de estudar, na realidade tem que estudar a vida inteira, tá? Mas a melhor hora para estudar, onde a gente consegue estudar mais barato, é quando a nossa hora vale R$ 10 a hora, tá? Então eu sempre digo para você, eu vou repetir isso várias vezes ao longo do semestre, tá? No mundo tem dois. Aliás, só tem um jeito da gente se dar bem economicamente, vamos dizer assim. É comprar barato e vender caro. Tá? E não tô, não é explorar ninguém, não, tá? É assim, é comprar aquilo que tá barato e vender aquilo que tá caro. Tá? Então, nesse momento é uma hora de vocês comprarem o tempo de vocês. Tá barato. Tá barato o tempo de vocês. Comprem esse tempo para estudar. Porque agora é uma hora que vocês estudam a R$ 10 a hora. Daqui a 15 anos, vocês vão ter que estudar R$ 500 a hora. Vai ficar mais caro. Então é melhor que você já tenha estudado o que é mais básico, tá? A R$ 10 a hora, para depois, quando tiver que estudar R$ 500 a hora, estudar R$ 500 a hora o que realmente é importante naquele momento. E não ter que ficar estudando o básico, tá? Então eu vou dizer para vocês que não é puxão de orelha, não, mas é a minha, sabe, é o puxão que eu tenho, é o empurrão que eu tenho que dar em vocês, para que vocês não deixem, né, o tempo passar agora. Vocês têm, essa é a hora de vocês estudarem esse negócio aqui, tá? Eu vou sugerir que a gente então faça isso. E outra coisa, quem está tímido, de repente vocês nem se conhecem direito, e fala, tem um monte de coisa, vocês não se conhecem direito ainda, não conhecem o professor, né? Tem um monte de motivo para de repente vocês ficarem ainda dizendo, será que eu vou, o professor pediu ele para dar um pitaco, será que eu vou dar um pitaco? Essa é uma outra característica, tá? A faculdade é o lugar da gente se expor. Porque na faculdade nós estamos ali com os nossos colegas. Então, se tiver que. Se para poder acertar a gente tiver que errar antes, que a gente erre na faculdade, não vai errar lá na hora que tem que fazer uma entrevista de emprego, né? Não vai errar na hora que vai. Que tem que apresentar um projeto na empresa, tá? Vamos errar o máximo também, hora. Vamos errar barato, tá? Errar barato é errar na faculdade. Então, não percam as oportunidades de expressar, vamos dizer, as ideias de vocês aqui. A minha aula não vai ser um monólogo em que eu vou ficar falando sozinho, tá? Então vocês têm que vir preparados com os textos. Então, não sei se mais alguém quer dizer. Outra alternativa que nós podemos fazer aqui agora, se vocês ainda estão, eu já posso colocar lá um fórum com algumas perguntas, colocar aquelas nossas perguntas lá e a gente discutir. Bianca, vamos lá. Quem sabe se você torna esse povo um pouco menos
Menos. Tudo bem, professor? Tô. Tá me escutando bem? Tô, perfeito. Queria fazer uma observação que nem todo mundo pode ficar só estudando todo o curso e que muita galera faz estágio hoje e são estágios bem remunerados e que até a galera sai do curso porque é efetivado no estágio e sai da faculdade por causa disso, porque hoje os empregos que tem, né, a maioria não exige ensino superior, mas assim, estou aqui, estudando, mas só que não é porque você vai fazer estágio no segundo período que você vai ganhar mil reais. Só fazer essa observação, porque acho que o mercado está bem diferente hoje. Não, o mercado está bem diferente. O mercado paga R$ 2.000 no segundo período, tá? Três, tá? Então ele paga R$ 3.000. Então vamos lá, R$ 3.000. Então agora faz o que você está com uma calculadora fácil aí? Não, Não. Mas enfim, alguém faz aí pra gente. É R$ 3.000 por quantas horas de estágio de 8 horas, né? Pra ser R$ 3.000. não, 6 horas. 6 horas? Poxa, tô quase eu querendo virar estagiário, então. Brincadeira. Não, não, Pois não. é, esse papo tá bem bom, tá bem Não, bom. não, mas eu vou dizer assim, não tá bom. Sabe por que não tá bom? De novo, de novo. Minha visão aqui. Vai ter gente que tem. Se quem precisa fazer estágio, porque se não fizer estágio, não tem o que comer, eu diria aí, você tem que fazer estágio mesmo, que a primeira coisa, se ele não comer, não dá para pensar, tá? Então, não vou discutir com esse. Com todos os outros, quem tá. E também sei, quem mora na casa dos pais, né? Quem tem uma boa cama para dormir e tudo, eu posso dizer, qualquer pai prefere que você estude nesse momento do que você faça estágio. E estou recomendando para vocês que eu recomendei para o meu filho, que é veterano de vocês aí, talvez até alguns de vocês conheçam, o Augusto, né? Que está no. Agora está no quarto período, né? E que eu disse assim: estágio, meu amigo, você começa a fazer um pouco para frente. Por quê? Porque vocês estão. Ou pelo menos avalia assim: esse estágio é um estágio, que tem estágio e estágio. Eu diria: quanto mais o estágio paga, mais, neste momento. Mas ele quer que você trabalhe e não que você estagie. Tá? Então, desculpe, você está lá, quem ganha R$ 3.000 está trabalhando e está roubando uma vaga de si mesmo. Tá? É uma vaga de vocês mesmos, essa vaga aí que paga R$ 3.000 para. Se for. Note, vamos entender o que é o estágio. Tá? Vamos entender o que é o estágio. O estágio é o estudante está lá para aprender na empresa. Tá? De novo, tem caso e caso, pode até ser, né? Mas ainda assim, uma empresa que esteja pagando R$ 3.000 agora para um aluno de terceiro período, ela de fato ela quer que esse cara ganhe R$ 3.000 o resto da vida. Ou 5 mil, ou 10 mil, que seja, tá? Sim, professor, experiência pessoal, não concordo muito, Mas então, mas mas leve, realmente leva, leva um a pouquinho galera. assim, sabe, Bianca? Só assim, O que eu posso entregar para vocês aqui é experiência de vida. Eu passei por tudo isso. Eu passei por tudo que vocês estão passando agora, né? Não, assim, eu concordo que você passou, mas eu acho que hoje as coisas estão um pouco diferentes. Tem a Sempre galera estão um pouco como diferentes. eu entrou na faculdade com a bolsa de R$ 500. E foi muito difícil você se adaptar. Eu acho que vale se procurar estágio. E também, eu pessoalmente comecei no estágio ganhando isso, e atualmente eu não ganho mais isso. Quer dizer, é muito difícil hoje conciliar trabalho com faculdade. Acho que as maiores dificuldades são essas. Acho que a galera que tem grana, a galera que vem de papai, que consegue se segurar e não fazer estágio, eu acho ótimo, mas eu acho que a maioria dos brasileiros não tem essa mesma realidade. E pegando a média do Brasil de salários, R$ 3 é algo totalmente fora do comum. Eu acho que assim, nem em caixa de supermercado, você trabalha lá os seus 6 por 1, 12 horas por dia ganha isso, então eu acho que é bastante privilégio, mas quem consegue segurar as taxas também acha bom. É isso que eu vou dizer para vocês. Quem consegue comprar barato para vender caro, siga o que eu estou falando. Quem precisar trabalhar agora, de novo. Quem precisa trabalhar não tem, sabe? Aquele negócio. A primeira coisa que nós temos que fazer é botar comida na barriga. Porque sem comida na barriga, não tem. A cabeça não funciona para pensar, tá? Por outro lado, eu diria, está. Essa é a minha avaliação de alguém que, obviamente, já foi estagiário, já foi empresário. E é professor e vê, inclusive, e acompanha o que acontece com os nossos alunos. De fato, tem uma série de alunos que ao optar, e de novo, tem gente que não tem opção. Se não tem opção, não estou discutindo com quem não tem opção. Tá? Quem não tem opção
se vi... eu vou dizer assim, aquele que não tem opção, muitas vezes, se vira em dobro. E acaba conseguindo, de fato, fazer porque, né, porque não... Sabe, que não tinha o que fazer, e aí, de fato, tem gente que se... Né? Agora, o que eu estou querendo dizer para vocês é, este é o, a faculdade é um momento, ele faz uma diferença tremenda. Você vai dizer assim, ah, não exige de fato. O mercado não exige, porque o mercado está desesperado atrás de gente de informática, porque nós estamos muito atrasados. Nós temos muito, tem muita coisa para ser feita em termos de informática e não tem gente suficiente. Então, paga-se caro para ter um. Agora, de novo, quando o cara paga um salário desse para alguém que está no primeiro ou segundo período, o que que vocês acham que essa empresa quer desse cara? Que é uma mão de obra, é mão de obra desqualificada, que é o que vocês são nesse momento. Tá? Em que momento você vai se qualificar se você ficar, né, se para trabalhar você tiver que deixar de estudar? Então, o que eu tô, a minha visão aqui, eu não quero polemizar aqui, cada um sabe aonde que aperta o calo. Tá? Aqueles que puderem, né? Segurem um pouco as pontas, né? Porque ali na frente as coisas é aquele negócio. Compre o seu próprio tempo agora barato, na medida do possível, porque lá na frente você vai conseguir vender mais caro. De novo, se vocês tiverem que entrar muito rápido, muito cedo na empresa, vocês vão estar entrando para fazer serviço que você consegue fazer com o que você já sabe. E você vai ter menos tempo para aprender coisas diferentes. Então, alguém vai estar passando na tua frente, tá? De novo, eu fiz uma parte da minha engenharia, né, estudando 35 horas por semana e trabalhando 44 horas por semana. Eu nem sei em que horário que eu dormia. Até para ir no banheiro, não era aquele negócio, até para ir no banheiro e ter ido no banheiro na empresa para não perder aquele tempo de ir no banheiro, né? Assim. Então, dá para você fazer, a gente pode fazer e deve fazer o esforço que for, deve. Só não se iludam com os R$ 2.000, tá? Porque, de fato, a gente acompanha. O estágio no Brasil virou. Estágio no Brasil, uma boa parte do estágio virou picaretagem por parte das empresas, não dos alunos, tá? Das empresas. Elas estão contratando alguém sem ter que pagar os direitos trabalhistas que teriam que pagar para alguém depois. E isso faz, inclusive, que tenha menos. Não é na, de fato, não é na informática, isso não é o problema, tá? Na informática tem espaço para todo mundo, né? Mas nós temos realmente aí uma questão importante. De novo, essa é uma coisa que de fato, eu metade da minha vida eu fui professor. E professor, você sabe, você vai dizer, mas professor ganha mal. De fato, vários de vocês vão daqui a uns 10 anos, vários de vocês vão estar ganhando o dobro do que eu ganho como professor. E eu sou o professor mais bem pago na universidade. Estou no topo da carreira, né? Mais bem pago não, porque às vezes alguém tem um ano. Né? Mas enfim, eu estou no topo da carreira. Tá? Então, o professor já é aquele cara que não escolhe muito bem, não está fazendo por, vamos dizer, o que faz por dinheiro. Ainda assim, né, a gente quer que vocês estão aqui dentro, alguns de vocês vão querer ser professores também, daí vou ter que dizer, não, se for querer ser professor, sabe que não é pelo dinheiro. Tá? Porque não, acho que tem coisas boas, tem muitas coisas boas da nossa profissão, né? A estabilidade é muito boa, a liberdade de cátedra, né? A gente não ficar preso ao que o dono da empresa permite que a gente faça ou diga, né? Tem uma série de benefícios, mas esse financeiro, não. Por outro lado, uma coisa que eu aprendi, não posso dizer que foi a duras penas, porque para mim foi até relativamente fácil. Foi esse óbvio, né? Eu compro barato e vendo caro, né? E dentro do como barato vendo caro, até como professor eu consegui, eu consigo ter hoje uma relativa estabilidade financeira, né? Disse, pô, tem colega meu que optou por ser empresário, sempre ganhou muito mais e às vezes falta até um pouco de educação formal para ele organizar melhor a vida dele, tá? Mas enfim, de novo, de forma alguma eu quero polemizar com quem precisa. Quem precisa vai lá, faz estágio, faz estágio, seja bolsista, seja procure emprego, né? Morrer de fome não dá, tá? Agora, para aqueles de vocês que tiverem condições de esperar um pouquinho, eu vou dizer, leia o que vocês têm que ler, tá? Estuda o que vocês têm que estudar, quer dizer, você não pode chegar numa aula em que o professor está tentando discutir o tópico com vocês e vocês.
não sabe do que se trata. Aparentemente, eu pelo menos não, né? Percebem? Eu tô dizendo, esse é o tempo que eu quero que vocês ganhem para vocês mesmos. Porque vai fazer diferença lá na frente. E posso garantir para vocês, faz muita diferença entre quem de fato conseguir se dedicar a estudar e quem tiver que ir levando a faculdade. De fato, não, nem precisa levar a faculdade, tá? Você, de fato, trabalha com informática, não precisa nem estar. Estar na faculdade ajuda um pouquinho, porque eles conseguem pagar R$ 3.000 para você e dizer que é estágio, né? Se você não tiver na faculdade, não vai dar para fazer essa picaretagem. Eles vão te pagar R$ 2.000 e, né, porque tem que pagar os encargos sociais também, né? Mas o trabalho na área de informática não depende dessa, vamos dizer, da formalização da educação superior. Mas ainda assim, que faz a diferença, faz. Eu vou mostrar para vocês em algumas aulas. Eu faço pesquisa com os nossos egressos, né, com aqueles que terminaram depois. E faço pesquisa com eles logo que eles se formam. E alguns anos depois ele tenta levantar de novo como é que tá, né? Faz diferença, vamos dizer, o quanto a pessoa consegue se dedicar a estudar. Quem estuda mais, e tudo varia de pessoa para pessoa também, mas quem conseguir estudar agora vai ter um desempenho melhor. Porque simplesmente vai saber mais. Quem sabe mais, numa área que é tão carente de conhecimento, vai ter um desempenho melhor, tá? Então, Bianca, entendo a tua posição, mas, de novo, eu nem acho que a gente precisa falar isso. Quem precisa, se precisa, né? Se é para comer, né? Vai lá, eu até, inclusive, eu até oriento o estágio de quem precisa fazer estágio para comer no segundo período. Mas vai levar. Primeiro vai vir conversar comigo, eu vou entender muito bem a situação para ver se eu quero assinar aquele estágio. Porque senão eu vou dizer assim, cara, eu estou fazendo para você algo que é um desserviço, tá? Enfim. Diferente, por exemplo, de você fazer talvez uma iniciação científica, alguma coisa assim. Esse já é uma coisa que vocês, opa, mas aí você tá ganhando para continuar estudando, ótimo, beleza, aí é melhor ainda, tá? Mas isso também não interessa a todos e, não, e nem está disponível para eventualmente para todos, né? Gente, vamos fazer o seguinte, vamos fazer um intervalinho aí de uns 10 minutos. Eu vou colocar aquelas mesmas questões nossas de reflexão que eu tinha proposto para vocês, eu vou colocar num fórum e daí nós já agora são 2h25, certo? Vamos fazer assim, vamos voltar lá por 3, desculpa, 2h40, pode ser? Aí se me dá um tempo de eu montar colocar essas questões todas lá. E aí nós retornamos aqui, tá? Eu não vou nem sair da sala, que só vou fechar minha câmera e meu áudio, que só precisam ouvir o tec, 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 tec do meu teclado aqui, que eu vou ter que trazer um monte de coisa ali para dentro do nosso fórum, tá bom? Mas já voltamos aí.